É, galera, preparando mais uma saída, ó. Ó, o Gustavão vai dessa vez. Ó, o Roy tá preparado. Ué, Roy. Quando eu falo preparado, tu deita, é? Oi. Então vai. Troca logo que nós tá vazando já. Aí, galera, ó. Sonhos do Araguaia já montadinho. Já a isca já tá ali. Agora, olha ela lá. Os peixes ali, tem mais peixe aqui do que no rio. O poito tá no ponto. Os canis tá aqui prontinho. Ali. Tamo aí. Aí, o Araguaia é logo ali. Sonhos do Araguaia aqui. E aí, ó, vai não pescar dessa vez? Vai não? Vai dessa vez não pescar? Vou não. Só na próxima? Só esperar os peixes grandes subir no rio, entendeu? Esperar o pessoal Aí, lá da viúva quando eu falar. for, só pegar os maiores, os grandes. Esperando a ligação do pessoal da viúva, né? Suspende. Vou trazer aí. É, galera. Ao invés de ficar na piscina aqui, só o ouro, ó. Em vez de ficar aqui tomando banho bom, não. Cair é pro rio. Olha o sol como é que tá, ó. Ó. Cê tá doido. Tá pronta? Ah. Esse óculos aqui não pode esquecer, não. Vai pescar, esquece o óculos. E tu vai pescar desse jeito aí, as muriçocas vai te engolir. Ah, vou vestir aqui, ó. Ah, veste aí. Aqui, ó. Aí. Aqui, calçona de bombeiro. Ó. Eita. Aqui, ó. Veste aí. Aqui, ó. Chama. Ah, essa é a roupa da sorte. Roupa Essa da daí sorte pega. é essa, ó. Chama. Aí pega. Então beleza, galera. Estamos indo lá. Iniciando mais um vídeo aqui. Estamos aqui no Araguaia. Pescando umas iscas aqui. Hoje tá o Rodrigão aí, tá na área, né, Rodrigão? Meu filho. Ó a patroa ali. Bom dia. Nildes Alves Morena. Estamos aqui. Começando aqui os trabalhos. Pegar umas isquinhas aqui. Já tem umas ali no viveiro já. E pra gente buscar os mandobé. Daqui é só subir. Olha o tanto de peixe aqui, galera, ó. Vamos ver se eu consigo pegar um ao vivo aqui. O Rodrigão também. Vamos mostrar um aqui. Cadê as piabas? Só é ligar a câmera que some. Estão com vergonha hoje. Estão pulando. Joga aí um pão. Se ela não for, eu vou. Pegou, Rodrigão? Ó, o Rodrigão pegou um aí. Aí, ó, aí. Aqui é desse jeito aqui, ó. Chama. Eu também, ó. É só já Aí. puxando. Vou pedir pro Rodrigo tirar essa aqui pra mim. Tô filmando aqui, Rodrigo. Vou filmar mais uma aqui. Esperar só a Nilde pegar uma pra completar fazer o... Não é dublê, não. Triuê. É isso. Ó, peixe pulando aí. Caramba. Gostou, mano, do seu pão, ó? Era meio isso que ficou ruim aqui. Só puxa aí um pouquinho. Galera, aqui a natureza aqui, ó. Agora nós ouvimos o rugido de uma onça ali em cima. Mas dá nada não. Hoje eu não tô afim de comer carne de onça não. Hoje é peixe mesmo. Deixa ela engordar mais um pouquinho. Aqui. Corre, galera. Se os mandobé não aparecer, eu vou comer piaba hoje no almoço. Vai ser o jeito. Piaba aqui tem muito, ó. O peixe era grande aí, hein? Você tá doido. Olha. Aí é o que faltava, era ela mesmo. Nildes Alves Morena, pegou mais um. Segue ela aí, galera. Quem puder aí, ó. Clica aí, Nildes Alves Morena. Tem uns vídeos dela também. De aventura e casa e tudo, e rói, e cachorro, e tudo. Dela é mais completo o vídeo. Olha aí, peixe aqui, ó. Então beleza. Ó, o Rodrigão pegou sem querer, ó. Ih, pegou até mandinha aqui, ó. Mandinha nós solta. Galera, estamos aqui hospedados nos Sonhos do Araguaia. Quem quiser conhecer,
Tem aí no final do vídeo aí, tem uns contatos aí do Sonho do Araguaia. Fica a 200 metros dessa paisagem aqui, ó. Isso aí é Rio Araguaia. Beleza? Segue lá, chofer. Valeu! É, galera, a pesca continua. Nosso companheiro ali não aguentou não, ó. Cadê ele? Olha ele lá dormindo ali, ó. Isso é companheiro, hein? Roy! Olha, ele só abre só o olho, a preguiça. Vamos pescar, rapaz. Vai dormir agora? Eita, esse cachorro aqui é danado. Galera, ó, estamos aqui pescando aqui. Agora que chegamos no ponto bom. Já peguei já um fidalgo, mandubé. Estamos aqui. Agora veio uma onça beber água ali, mas o celular estava desligado, eu não filmei. Mas dá pra ver as pegadas dele ali assim. Mas agora ela deve voltar, que eu vi ela tava com um filhote. Beleza? Toma aí na luta. Olha o riozão aqui, sobe lá pra lá. Eita, lugar bonito demais. Só que é mais de quase 1 hora daqui para Aruanã. É longe. Daqui a pouquinho a gente vai descer. Então beleza. Aí galera, a patroa pegou o mandubé aqui do gigante, olha. Esse sim é grande, olha. Você tá doido. Coloca ele do lado assim, de lado. Ai. De lado do seu lado aí. Aí. Ó. Cadê o bicho? Olha. Olha pra cá. Aí, tira o cara Show do... de bola. Tira o peixe da cara aí. Olha. Chama. Ó, peixão, menino. Vamos lá, vamos pegar mais. É, galera, final do dia. Quase o final da pescaria. Estamos aqui, ó. Eu e a Nildes Alves e o Roy. Olha ele ali, ó. Quietinho ali, de boa, né, Roy? Tamo indo aí. Na boca do boca de batom. Na boca do mandubé. Ó o peixe pulando. Olha ele ali, olha ele ali, olha. Peixe aqui tem muito, galera. Olha, tem peixe batendo para todo lado ali. Ali no bico daquela praia ali também tem peixe batendo. Ó. O negócio aqui tá ficando tarde. Vamos ter que ir embora que o rio tem pouca água. Umas rasuras de praia aí. E arriscado, estamos sem lanterna.
Então estamos indo embora, depois a gente faz mais vídeos aí, tá? Quem puder aí, deixa um like, se inscreva no canal. Se quiser visitar os Sonhos do Araguaia, só procurar. Lugar muito bom, viu, gente? Olha. Rio lindo, maravilhoso. Lugar de paz, tranquilidade. Muitos peixes. O problema é que a gente está pescando bem próximo de casa, viu? Mas tem muitos lugares bons de peixe aqui, viu? Muito bom. Bom para descansar, trazer a família. Bom demais. É isso aí. Beleza, galera? Aí vocês deixam o joinha aí, segue a gente, que vai ter muito mais vídeo aí. Ok? Valeu, um abraço.